TV Geral, programa Folia, já estamos aqui esquentando tudo para a Micareta, lançamento do bloco Vumbora, e olha o lindo, maravilhoso que está aqui do meu lado. Bloco Vumbora, o bicho vai pegar nessa Micareta, TV Geral que já é parceira nossa, né? E você mais gostosa e mais linda do que nunca. Ai, Deus, olha só, Márcio, nós estamos aqui com a galera ali fora já falando do bloco Lá Vem Elas. Exatamente, eu ansioso aqui para dar essa notícia que está confirmado o contrato mais um ano com Lá Vem Elas. A gente vai fazer um arrastão que fica sempre na história, né? O arrastão do Lá Vem Elas. Meu produtor derrubando tudo aqui dentro do camarim porque ele fica nervoso com essa notícia. Mas a gente está trazendo esse ano uma coisa diferente para o bloco, né? A gente trazendo convidados, amigos que cantam com a gente no carnaval, a gente vai trazer para a Micareta de Feira. Famosos, não famosos, a gente vai abrir oportunidade para a turma de feira também cantar durante o percurso, porque a turma de feira já conhece o trabalho do Piscirico. E é importante também a gente dar uma ajuda, uma força à turma que está chegando e trazendo também artistas famosos, mas eu não posso revelar quem eu vou trazer. A gente sempre fica aguardando a sua passagem lá no nosso camarote, que a gente faz a transmissão ao vivo. Eu vejo, eu fico doido, eu fico assistindo em casa pela internet, eu fico doido pra que vocês mandem beijo pra mim. Esse ano eu tô pedindo a vocês, por favor, toda hora que passar um trio, mano, Márcio, viu que tá assistindo, que eu vou estar assistindo o tempo todo. Os câmeras, né, o editor, vocês ali na frente fazendo aquela energia, e sempre tem Alvinho, aí tem troca de trios. Eu gosto muito desse carinho e acho que é muito importante o que vocês fazem pela Micareta de Feira. Quando você
lá vem elas. Esse ano a gente vai, mais um ano confirmado. Eu quero convidar todo o Brasil para estar aqui com a gente esse ano na Micareta de Feira. E a gente vai passar pela TV Geral. Esse ano eu vou parar uma hora e meia ali na frente e vou ficar fazer um verdadeiro show para vocês. Olha só, tenho que dar um recado de fã rapidinho aqui. Milena, que é de São Gonçalo, é sua fã. Sai correndo atrás do trio, atrás de você, deixa filho, deixa marido. É doido igual a mim. E ela falou que eu faço intimidade, que era pra te pedir um selinho, só que eu sou muito tímida e eu tenho vergonha. Aí, Milena, pra você. Galera, obrigada. TV Geral Folia, todo mundo ligado aqui. Um beijo pra vocês. Vai ter Micareta, chama o Brasil inteiro aqui na TV Geral Folia. Peace! As notícias em qualquer hora, em todos os lugares, para você ficar atualizado. Folha do Estado online, repaginado, dinâmico e com muito mais informação. Acesse www.jornalfolhadoestado.com. Folha do Estado, renovado. Você mais informado.